É o seu pé de boi. Ih, velho, você tá muito azando, mano. Não, a minha última tati é o civil estúpido. É o civil estúpido. Próximo é o civil estúpido. Não me foto, cara. Primeiro me foto, tu. Pois? Eu sou muito rosto. Tyba, ty se, ty máš hrana adrenalin, ničeho se nebojí, že? Lekla se? Co, dobré?